Em Manhuaçu, o fim de semana começou quente. Disparos de arma de fogo espantou o frio de quem estava sossegado no bairro Santana. Durante o rastreamento, os militares viram dois homens fugindo em uma motocicleta e no momento que passavam pelo bairro Pinheiro, a dupla pulou da moto. Um deles foi preso, o outro saltou de um prédio em direção ao bairro Matinha e não foi mais visto. O suspeito preso tem 22 anos e tem passagens policiais pelos crimes de tráfico de drogas e participação em crimes de homicídio na cidade de Manhuaçu. A vítima, um jovem de 14 anos, contou para a polícia detalhes do crime. O tenente Tiago Silva gravou um vídeo. Havia ocorrido diversos disparos de arma de fogo no bairro Santana e que havia ocorrido ali um homicídio tentado. De posse dessas informações, as equipes passaram a diligenciar no intuito de identificar os autores e realizar a sua prisão. A partir das diligências, uma das nossas viaturas iniciou uma perseguição à motocicleta, uma Honda Falcon de cor preta, a qual evadiu sentido de vista do bairro Pinheiro com o bairro Matinha. Então os militares lograram êxito em realizar a prisão de um dos autores, realizar a apreensão de uma arma de fogo, apreendeu a motocicleta utilizada para a fuga e também a apreensão de outros materiais relacionados a esse crime. Então o autor foi preso em flagrante e conduzido até a presença da autoridade de polícia judiciária.